Torcida do Galo se irrita com desempenho de Patrick em partida contra o Carabobo. Inscreva-se no canal e ative todas as notificações para sempre estar antenado nas últimas notícias do Atlético Mineiro. Por aqui você não perderá nada. A torcida do Atlético Mineiro ficou bastante irritada com o desempenho do volante Patrick no jogo contra o Carabobo, pela primeira fase da Copa Libertadores. A partida terminou empatada em 0 a 0, e o jogador acabou sendo bastante criticado pelos torcedores nas redes sociais. A principal queixa da torcida é em relação à falta de intensidade e criatividade do jogador em campo, além de erros de passe e posicionamento que acabaram comprometendo o desempenho do time. O técnico Koudé já havia alertado para a dificuldade do jogo, mas não foi o suficiente para evitar as críticas dos torcedores. A expectativa é de que o time melhore o desempenho nas próximas partidas e consiga conquistar bons resultados para agradar a torcida. Na minha opinião, um jogo muito ruim por parte do Galo que se esperava bem mais. Mas comente o que você acha sobre isso aqui abaixo. Vamos nos despedindo por aqui de todos vocês, inscreva-se no canal e ative todas as notificações.